Coucou, bonjour! Hoje eu vim aqui falar, como prometido, sobre o sistema político francês, que é ligeiramente diferente do nosso. No Brasil, nós temos um presidencialismo puro, assim como nos Estados Unidos. Mas na França é um semi-presidencialismo. Não é o mesmo que a gente. Significa que tanto o presidente da República, assim como a Assembleia Legislativa tem muito poder. Um pode derrubar o outro. Sim, a Assembleia Legislativa também pode derrubar o governo. Mas vamos dar uma olhadinha como é o funcionamento. Nós temos o sufrágio universal, que vai eleger tanto o presidente da República como a Assembleia Nacional, assim como os prefeitos. Lembrando que quando a gente fala préfet em francês, o préfet seria o governo do departamento da região. Préfet é região. Mas quando nós falamos em maire, le maire ou la mairesse, se não tem nada, acho que o Canadá usa a palavra mairesse. Talvez a Suíça também. Mas se não, é Madame la Maire na França. A gente não, acho que na França não se usa de verdade merreça. É o poder municipal. Ok? Então, essas pessoas são eleitas em sufrágio universal. O presidente da República, ele vai montar o seu governo. Como que ele vai montar o governo? É bom, ele vai olhar como que está a Assembleia. E se a Assembleia tem uma cor igual ou parecida com a dele, ele pode escolher um primeiro-ministro que vai ser da mesma mesmo partido ou da mesma família política que ele. Ok? Era o que tínhamos até agora, neste momento, com o Emmanuel Macron. O primeiro-ministro era da mesma família política que ele, no mesmo partido que se chama Renaissance. Já foi República en Marche, ele mudou para Renaissance há pouco tempo. Bom, e se a Assembleia Nacional não tiver a mesma cor? Vamos dizer assim, a mesma ideologia, os mesmos preceitos que o presidente da República, porque sim, isso pode acontecer. Isso acontecia mais comum no passado, quando o presidente da República tinha 7 anos para a presidência. Mas o legislativo era de 5. Então vocês imaginam que a decalagem entre uma eleição e outra fazia as pessoas mudarem de ideia. Isso fazia com que se criasse uma coabitação. O que que é a coabitação? Essa coabitação seria o presidente da República, que tem uma ideologia, uma família política, tem que coabitar com ideologias diferentes ou seu partidos diferentes que estão em maioria na Assembleia Nacional. Na última legislativa, que foi 2022, teve a presidencial, que o Emmanuel Macron foi reeleito. Em seguida, acho que 2 meses, 1 mês, 2 meses depois, teve a legislativa. E ele perdeu a maioria no Congresso. Ele já não tinha. Era uma maioria relativa, tendo que fazer acordos. E ele teve bastante problema. E nos últimos meses, desses 2 anos que veio para cá, ele forçou muito a mão. Várias vezes forçando a Assembleia a votar projetos que ele considerava correto, segundo o governo dele, que ele tinha montado. A questão é que ele não tinha mais maioria, então ele tinha que fazer alguns acordos, coisa que na primeira legislatura dele ele tinha maioria no partido dele, do Congresso. Então, agora que teve essas eleições da União Europeia, então é importante saber que a eleição que teve neste final de semana é da União Europeia. Significa que todos os países e os moradores, porque quem é nacional europeu, mas não mora na União Europeia, não vota nessas eleições, tá? Então, assim, tem que morar e tem que ser um nacional europeu.
Então, nestas eleições, alguns países tiveram a direita que ganhou. Em primeiro lugar, que foi o caso da França. A França colocou mais de 30%, acho que vai dar no total, acho que metade, uns 50% das cadeiras vai dar só para os partidos de direita. Inclusive o partido da grande oposição do Emmanuel Macron, que é o partido do Rassemblement National, que é o partido hoje presidido por Jordan Bardella, que antes era presidido por Marine Le Pen, que era, foi candidata no passado à presidência da República. Bom, nessa legislativa, no caso da França, mas houve também em vários outros, acho que foi cinco países, a direita ganhou, assim, acachapante também, como na França, então só é a França mais quatro. Outros lugares, parece que a direita ficou em segundo lugar. Mas, de regra geral, houve uma mudança do parlamento. Parece que os grandes perdedores foram partidos socialistas e os ecologistas nessa eleição que teve agora domingo. A questão é que por que que foi dissolvido a Assembleia Nacional? Foi desta eleição? Não. Não tem nada a ver com a eleição que aconteceu. A direita francesa, sim, recebeu o maior número de votos. Mas não tem a ver com eleições nacionais. As próximas eleições seriam daqui mais 3 anos. Mas o governo do Emmanuel Macron entendeu que não há mais possibilidade. Não há mais possibilidade de governo. Ele já estava recebendo várias ameaças de menção de censura, la motion de censure. O que significa motion de censure? Quando ele força, lembra que eu falei que ele forçou várias vezes um tema que a Assembleia não gostava disso, que a Assembleia, na verdade, não estava de acordo, mas acabou aceitando para não explodir tudo? A questão é que quando o governo vai lá e coloca um projeto de lei para a Assembleia e diz: você tem que aceitar do jeito que está aqui. Se a Assembleia diz não e vota uma motion de censure, essa motion faz destruir todo o governo. Lembra que eu falei que o presidente, ele é eleito por sufrágio universal? Mas o governo que conversa com a Assembleia não, é indicada por ele. Significa que o primeiro-ministro, e assim como todos os outros ministros, são indicados pelo presidente da República. E eles devem fazer a relação com a Assembleia Nacional, com os deputados. Assembleia Nacional é deputado, não tem nada a ver com o Senado. O Senado nem é sufrágio universal. O Senado é eleição indireta, ok? Pelos grandes eleitores, que são ali, conselheiro municipal, é maire, e barará. Complicado, né? Vamos ver se eu consigo colocar aqui para vocês em algum lugar um esqueminha mostrando como é que funciona tudo isso. Mas é o seguinte: como ele viu que ele perdeu nas eleições da União Europeia e ele já estava enfraquecido dentro do país, e o Jordan Bardella, que é presidente do Rassemblement National, tinha pedido que houvesse novas eleições, a dissolução da Assembleia e novas eleições, por quê? Que a oposição tem praticamente certeza de levar as próximas eleições e ganhar a Assembleia. Significa que, com o pedido e a dissolução da Assembleia e as novas eleições, pode ser que tudo mude. Que haja novamente uma coabitação, significa que, na verdade, todo o governo vai ter que se submeter, e pode ser que seja o Jordan Bardella, presidente do Rassemblement National, a ser primeiro-ministro e a governar internamente o país, e Emmanuel Macron, que perde poder e passa só a ter importância dentro das políticas internacionais da França. E é esse que tá todo o boato, porque quem é do Rassemblement quer as novas eleições e o pessoal que era do partido do Macron entende que perdeu o poder. Entenderam agora como a Macron perdeu o poder ontem? Isso aí, gente. Deixa perguntas que eu posso responder depois. É mais fácil.